Família, menor periferia é o nome dessa música aí, ó. Os maloqueiros, menor mil graus de todas as comunidades que gostar e pode compartilhar com um amigo aí, ó. É assim, ó. E quem diria que o menor periferia um dia poderia estourar? Mostrar que pode ser possível ver a vida de outro nível, em outro patamar. E aquela gata da época da escola me reencontrou e hoje ela se abriu. Notou que a vida mudou, o saudamento e os moleque tá mil. Paco Rabanne exala e o canque já tá bolado. Hoje a gatinha tá de encontro marcado. Eu vou de navona, comer aquela gatona. Eu vou de navona, comer aquela gatona. E quem